morte de Hades nos deixou mais perguntas do que respostas. Mas tudo o que importava é que ele estava morto. Foi o começo de um novo capítulo. Para todos nós. Finalmente, o tempo de Joseph Cates, conhecido como Hades, líder da KVA, a cabeça por trás dos ataques devastadores de 4 anos atrás, acabou. Acabamos de falar com Jonathan Irons, fundador e presidente da Atlas International, a corporação militar privada responsável por caçar e matar Hades. Meus parabéns, você fez o que nenhum governo conseguiu fazer. Obrigado, Andy, mas os verdadeiros heróis são as pessoas da Atlas. Estou orgulhoso do que conseguiram fazer nessa semana. Há rumores que a ONU lhes ofereceu um lugar no Conselho de Segurança. É possível que uma vida política esteja em seus planos? Bem, eu gosto de resolver as coisas, então, não. Mas veja o que fizemos em Nova Bagdá. Há 40 anos saímos do Iraque com o rabo entre as pernas, deixando o lugar em ruínas. E o presente é a evidência do que acontece quando se coloca eficiência acima da burocracia. Os últimos 4 anos foram importantes para você. No rastro dos ataques da KVA, Atlas tornou-se a maior corporação. E você preside a maior força militar do mundo agora. Então, qual é o próximo passo de Jonathan Irons? Então, me diga como é que é ser o herói do mundo. Controle isso. Gideon, Mitchell, preciso vê-los agora. Ilona, o que foi? Encontre-me na sala de manutenção 6A. Não tragam ninguém. Tá bom, vamos indo. Vamos ver o que ela quer. Boa tarde, senhor. É difícil acreditar que é Bagdá. Há 2 anos não se podia sair na rua sem levar um tiro. Agora está crescendo graças a nós. A equipe Echo derrubou outra célula da KVA ontem. Toda a rede está se mostrando. Hades era a chave. O mundo está ficando sem vilões, meu amigo. Você pode ter uma aposentadoria adiantada. Boa tarde, senhor. É aqui. Vocês disseram alguém que viriam? Não. O inibidor só vai nos dar alguns minutos. Sincronizem com o meu visor, vou mostrar uma coisa. O que está acontecendo? Só vejam isso. É o Irons, com o tecnólogo que vocês salvaram. O cara que a gente tirou do rio? Ele jamais voltou para a Nigéria. A KVA está planejando um ataque. Me contaram tudo! Que tipo de ataque? Usinas de energia por todo o mundo. Queriam que eu comprometesse os sistemas de segurança. Onde estão planejando atacar? Seattle, Paris, Tóquio. Milhares morrerão. Temos que contar a alguém. Não. Temos que contar a todos. Está bem, tudo bem. Vou cuidar disso agora. Caralho. Ele sabia. Ele sabia e deixou acontecer. Todas essas pessoas mortas e ele lucrando disso. Como conseguiu isso? Hades. Seu último ato antes de morrer foi nos dar isto. Como sabe se não é falso? Estava codificada com o nosso algoritmo. É de Atlas. Ninguém viu isso além de nós. Precisamos sair daqui. Agora! Nós vimos. Vimos tudo. Viram o quê? Você sabia dos ataques? Aqueles inocentes. Vocês viram uma gravação forjada de um terrorista. Você é louco!
é um monstro. Estou decepcionado. Você poderia ter tido tudo. Detenha-os aqui até os repórteres irem embora. Gideon. Sim, senhor. Gideon, você sabe o que viu. Ele disse que era falso. Ele tomou a decisão dele. Apenas fique onde está! Escuta, hackeamos o seu sistema antes. Preciso que confie em mim. Em 10 segundos, o sistema de supressão de fogo será ativado. Prepare-se para morrer. Vai! Temos que sair daqui, agora! Vai em direção à sala do servidor. Quem é você? O amigo. Calma, que as portas corta-fogo no porão estão abertas. Não podemos interceptar os fugitivos. Precisamos das portas fechadas agora, droga. Fim da linha. Espere. Comece a subir até chegar ao telhado. Vamos ter que usar a adesão magnética. Vou ativar o exame de base. Você terá apenas alguns segundos para chegar no telhado. Estaremos presos lá em cima. Confie em mim. Enxame! Corra! Vamos ter que escapar desse enxame agora! Aqui! Estão ativando o portão. Atravesse o telhado e salte a grade no ponto de escape. Estamos no quinto piso. Salte agora! O esgoto está bem à sua frente. Ande. Agora. Vai precisar passar pela cidade velha. Vai em direção às docas. Eles vão bloquear toda a cidade para nos encontrar. É por isso que precisa andar rápido. Não se mexa. Vá no chão. De joelhos. Agora. Estão reunindo os civis. Não temos muito tempo. Por aqui. Desça para a rua. Lá estão eles! No ponto! Abre o fogo! Lá estão eles! Eles te viram! Lá! Acabem com eles! Camarada! Os tempos amistados! Estão vindo do oeste! Ação de hora! Com o peso ao norte! Inimigos ao nordeste! Você no fim das docas. Granada! Estou sofrendo muitas perdas! Inimigo da Ásia! AST, vindo!
está na segunda doca adiante. Mitchell, entre no barco. Vejo o movimento. Bota o acessório de gancho. Vai precisar dele. Desça pelo canal para o centro comercial. Temos vans em perseguição. Mergulhe por baixo dos barcos. Mais rápido! Pela rampa! Vai! Vai! Trava de míssil! Mergulhe! Cuidado! Continue. Cuidado! Mais mísseis! Ataque! Mergulhar! Trava de míssil! Mergulhe! Estão chegando perto! Perto do quê? Vocês vão ver! Continue. Mitchell, Lana, estão me ouvindo? Precisam continuar andando. Vocês estão bem? Podem se mexer. Entendido. O barco já era. Estamos a pé. O ponto de extração é logo acima. No alto do... Como é que vamos chegar lá em cima? Use o seu gancho. Mitchell, podemos subir com o gancho por aqui. Outro ponto para o gancho acima de nós. Continuem avançando. Até aquela borda. Suba naquela passarela. Pessoal, me atravessem a ponte. Inimigos atrás das paletas. Contato às 12 horas. Inimigos ao norte. Granada. Atravessem a ponte! Vão para o guindaste e atravessem! Cuidado! Vai! Vai! Mitchell!
Você se lembra do seu antigo sargento, não é? Vamos te tirar daqui. Warbird! Qual é a jogada, chefe? Renda-se! Se estiver errada sobre o Irons, eu mesmo te caçarei. Não estou errada! Atlas 1, qual é o status? Sem sinal deles. Telhado limpo. Certo! Para dentro! Agora!